você tenha gostado dessa super dica aí, que vai fazer o seu tomate tombar de tanto tomate. Pessoal, é isso mesmo. Você que tem uma hortinha aí em casa, você pode usar isso aqui em qualquer hortaliça, você pode usar em qualquer planta que não tem problema. Pois é um adubo super rico que você vai bombar a produção de frutos e bombar o desenvolvimento da sua planta também. É um adubo super antigo aí que muita gente já usa há muito tempo. Então só falta você conhecer todos os benefícios desse adubo maravilhoso aí. Então espero que vocês tenham gostado. Já deixa o like no vídeo se você gostou do vídeo. Não se esqueça de participar aqui da família do Cantinho de Casa se inscrevendo. Então pessoal, aquele abraço para vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!